Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Meu nome é Rafael Fávio. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe seu like, ativa o sininho das notificações e marcha, vamos que vamos, hein? Pessoal, agora eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu tô indo fazer uma viagem surpresa com a minha esposa por conta do Dia dos Namorados, né? Ela não sabe, ela só sabe que é um hotel. Tô indo com ela, com meu filho. E acompanha tudo aí que eu vou mostrar pra vocês. Será que ela vai gostar? Aguardem. Se você quer ver o final desse vídeo, o lugar que eu vou, não perca. Assista até o final. Aí! Acabamos de chegar aqui no local. Estância São Domingos. Agora eu tô sentindo cheiro de... Meu filho sente cheiro de tudo, não tem jeito, ele é demais. Olha lá. Cheiro de burro foi boa. Chegamos, hein, galera. E olha que coisinha mais linda. Os coelhinhos. Tem outro ali, ó. Olha lá. Não, fica aí. Vai jogar aí, pessoal. Viu? Aqui, ó. É o salão de jogos. E nós pelos carinhos. Mesa de bilhar, pimbolim. Aí, ó, família. Que legal. Chalezinho lá em cima. Tava cobrindo, disse Top. que hoje eles iam ver a cachoeira. Olha que da hora. Estância São Domingos. Vou conhecer, depois eu falo pra vocês se vale a pena vocês virem aqui. Mas ó, de primeiro momento, acho que sim, hein? Aqui é o espaço das redes. Aqui é o refeitório, onde a gente almoça, toma um café. Lá embaixo já tem outras coisas. Cachoeira, animais soltos, mirante. Aqui é a piscina, ó. Já vou mostrar mais pra vocês. Coqueiro lindo. Vamos ver. Ai, eu quero entrar no banheiro pra fazer xixi. Quer fazer o que, Samuel? Xixi. Xixi? Espera, sua mãe que vai entrar primeiro. Você não pode entrar. É a mamãe, Samuel. Então você vai. Vai, filho. Nossa, que chique. Que é isso? Tem uma trilha. Tem uma trilha. Tem uma trilha? Vamos ver, filho. Nossa, que chique. Que é isso, Samuel? Vai no banheiro, vai. Vai, é sua. E aí, Brenda? Vai, mamãe. Filho, que lindo. Tcharam! Ah, que linda, mas eu te amo, viu? Olha, filho, tá escrito te amo. Te amo? É, Cheio de rosas, hein, Samuel? viu que legal? E aí, gostou, mozão? Obrigada. Nada. Gostei. Ó, que lugar lindo, hein, pessoal? Ó, a gente veio aqui em cima do letreiro. Aquele chalezinho ali onde a gente tá. Nossa, será que aqui tem carrapato? Top, hein? Ó, que coisa maravilhosa. Olha esse céu. Ó, Estância São Domingos. Minhas pernas Maravilhoso, hein? Aqui, ó. Pequenininho, mas tá valendo, né, peixe, né? E aí, meu parça, olha o tamanho desse lago. Monstro, hein? Isso é da hora. Rapaziada, se liga os peixes. Agora que o pessoal saiu, parou de pescar aqui, eles vêm. Os maiorzão, né? Os bitelão.
Você é louco, eu vou pra lá, daqui a pouco eu vou voltar aqui pescar mais um pouco. Tamo junto. E aí, rapaziada, tô aqui no lago aqui, ó. O que eu acabei de pegar aqui, ó, que monstro. Bichão bonito, hein? Top, vamos que vamos. Estamos chegando agora pra jantar. Eu, meu mozão e a Brenda. Né, filha? Dá um tchau pra galera. Vamos que vamos, hein? Balãozinho, balãozinho. Fala, meus amigos, beleza? Quero falar pra vocês que o lugar é incrível, é maravilhoso, é top, é perfeito. Olha os chalezinhos. Parece que você tá em Campos do Jordão, parece que você tá em Gramado, parece que você tá em outro lugar do mundo. Mas você tá aqui, na Estância São Domingos. Eu indico a todo mundo, aqui embaixo na descrição do vídeo vai ter o endereço daqui. Quer tirar um final de semana, vem com a sua família, passear, ficar mais do que 2 dias, 15, 30 dias. Indico pra todo mundo. Venha, se divirta, você vai gostar muito. Tamo junto, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like, deixe um comentário nesse vídeo que você achou. Tamo junto, um forte abraço, fiquem com Deus, um beijo a todos e é nóis.